E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim. Sejam bem-vindos ao canal Infotecnid. E a pergunta que eu faço a vocês, vocês já ouviram falar do Atlas Playbook? No vídeo de hoje, nós iremos explicar como instalar o Atlas no seu Windows, qualquer Windows, né? Qualquer Windows você pode transformar, né, em um Windows otimizado pela equipe do Atlas, através de um projeto aplicável de uma forma totalmente atualizada, tá bom? Então, sem mais delongas, vamos ao vídeo, pessoal. Então, para não atrapalhar o nosso tutorial, eu vou estar removendo essa webcam aqui para não atrapalhar, certo? Feito isso, agora vamos começar. Agora, pessoal, vocês vão ter duas opções aí. Se você tiver o WinRAR instalado, use o WinRAR. Mas quem não tem o WinRAR, usa o próprio Windows com o botão direito do mouse. Você vai extrair tudo na opção com o botão esquerdo do mouse, extrair tudo. E vai clicar em extrair, simplesmente. Ok. Feito isso, pessoal, você vai extrair o próximo, que é o... Esse daqui já é o que a gente extraiu agora. A gente vai extrair o próximo, que é o... É o Wizard, né? Wizard, o AMI Wizard. Você vai extrair o AMI Wizard, tá? Que é a outra pasta, que tá aqui na área de trabalho. Eu tô arquivo compactado. Tá vendo? Já extraímos o Atlas Playbook e o AMI Wizard Beta, versão beta. E vai estar o link do site aí, ou aqui mesmo, dentro da própria pasta. Mas eu vou deixar um link aí mais direto aí para facilitar, tá? E tá bem mais fácil, né? Logo já aviso, vai ter duas opções. Vai ter com Terabox e vai estar sem Terabox. Aí você escolhe qual é a melhor para vocês. Vai estar Terabox, vai ter o GG lá, que é igualzinho o Mediafire. Pessoal, aqui ó, o Atlas Playbook. Você vai acessar a pasta Atlas Playbook e vai clicar com o botão direito do mouse sobre Disable. Desabilitar automaticamente drive de instalação, mas vai estar em inglês, vai estar Disable Automatic Drive Installation. Clica com o botão direito do mouse e clica com o botão esquerdo em mesclar. Feito isso, ele vai ser inserido aí no seu editor de registro, tá? Do sistema operacional. Vai estar desabilitando aí drives automaticamente para não interferir na instalação do Atlas Playbook, certo? Aliás, do Atlas, né? Porque no caso, Atlas Playbook se refere ao projeto. Feito isso, pessoal, você tem que reiniciar. É o que eu vou fazer agora. Joia, pessoal, reiniciei aqui. E agora vamos para o próximo passo. Como eu falei atualizado. Na verdade, eu queria dizer automatizado, tá? Então, a gente vai aqui nessa pastinha. E dentro da pastinha AMI Wizard, nós vamos executar o AMI Wizard. De preferência como administrador para dar certo. Clique em sim. Beleza, pessoal. Feito isso, vamos aguardar ele iniciar. Ok, está aqui. Agora eu vou sair de cena. Mas a minha voz vai continuar aqui com vocês. Vamos agora em Drag APBX File Load Playbook Leader. Playbook. Eu não sei se é assim que se pronuncia. Alguém me ajude, por favor, a falar inglês corretamente. Aqui em Playbook, você vai aqui, ó, onde está esse traçadinho aqui, esse cantinho onde está passando, onde eu estou passando aqui o mouse, e você vai procurar na área de trabalho mesmo, onde você extraiu o Atlas Playbook, que aqui é o projeto do Atlas, tá? Olha só como está aqui o projeto do Atlas. Observe a underline V04.1.APBX. Esse aqui é do dia 10 de 2024, que tá aqui. Aqui é o projeto aí mais recente aí, beleza? E aí você vai estar otimizando seu Windows, mas, porém, se você quiser torná-lo ainda mais light, vai ter opções. De cara, você vai ter que estar com a sua internet conectada, senão não vai funcionar. E aqui você vai clicar em Home Action. Em Home Action, você vai clicar em Open Windows Security. Feito isso, você vai aguardar a iniciação aqui em proteção em tempo real. Você vai fazer exatamente o que eu estou fazendo aqui. Você vai vir aqui e fazer a mesma coisa. Observe que eu estou desligando por enquanto. E aí vocês vão fazer sua escolha, se você vai querer com Defender ou sem. Fecha essa janelinha e permanece com essa aqui aberta. Nunca fechei essa do AMI Wizard, tá? Clique em Next, já estava liberada aqui a opção de próximo. Next está na língua inglesa. Analisando a Analyze Installation, né? Analisando a instalação.
muito fácil de entender. Checando o sistema de atualização, é muito fácil de entender. É, lembra um pouco o português, mas está em inglês. Pronto. Agora nós vamos clicar em Next mais uma vez. Agora, feito isso, é só clicar em Next mais uma vez. Aqui, no caso, é a sobre aqui a licença aqui, né? Aí, quem lê só ali depois. A Agri, clica em Agri. É importante aqui em Select Options. Aí você vai selecionar as opções aí. Observa aí como é que é o negócio. Aqui está. Desabilitar Windows Defender, reduz a segurança. É, opções avançadas, tal, papá, para opções avançadas, para opções para avançar, usa online, all in. Aqui, pessoal, vou ficar devendo vocês o inglês, mas dá para entender que Enable Defender, ou seja, recomendado, Disable Defender, então aqui no caso você vai estar removendo o Windows Defender, Next, que é em próximo. Depois você vem aqui, ó, Default Windows Mitigation, recomendável. É, desabilitar aqui no caso, se você quiser, esse aqui para torná-lo mais otimizado. É, desabilitar o mitigation, reduz a segurança, performance, ele aumenta a performance do processamento do CPU, como tá ali. Se você não se sente seguro, você vai em cima, tá? Se não, você vem aqui embaixo mesmo. Vou deixar aqui para deixar mais otimizado. Desabilitar automaticamente, sim ou não, Enable Automatic Windows Update, ou seja, habilitar Windows automaticamente, não, deixar aqui mesmo, primeiro, aí vai de vocês, você que decide aí, aqui no caso, você for usar aquele Windows 10 da LTSC, vai até 2030, aí você quer atualizar automaticamente, então deixa aqui, ou se não, você formata o computador e atualiza o Windows a cada atualização, que ele vai vir diferente, né? É, no caso do LTSC, né? Clique em Next. Aqui, pessoal, se você deixar aqui marcado, ele vai estar desabilitando essas opções. Clique em Next. Se você tiver dúvida, é só traduzir para português. Aqui tem umas aqui que eu já consigo ajudar vocês. Instalar o browser, sim ou não. É, remover o Microsoft Edge, sim ou não. Se sim, deixa marcado. Se não, deixa assim, tá? Remover Snipe, tal, ferramentas de aplicativo, sim ou não. Aí fica a critério de vocês. Vou clicar sim. Aqui temos quatro opções de navegador. Cabe você fazer uma pesquisa sobre eles. O Brave tem, por sua vez, propaganda. Porém, tanto o Brave como o LibreOffice, como o Firefox, eles não ficam coletando dados da sua navegação como o Chrome coleta, por isso que ele se torna um pouco mais pesado, apesar de o Chrome ser considerado um dos mais leves, porém ele coleta muitas informações da sua navegação. Eu vou escolher aquele LibreOffice, tá? Beleza, feito isso, você quiser resetar, você reseta, aí vai voltar tudo de novo. Se você quiser fazer de novo, clique em Select Options. Como a gente já fez tudo, então a gente não mexe em nada. Você está certo do que você está fazendo, então clique em Next. E aí, pessoal, só aguardar com paciência no Senhor que vai dar tudo certo. Na tela vem a mente digital, entre bytes e códigos é genial. Sempre ligado ao mundo virtual. E finalmente, pessoal, estamos com ele aqui já instalado no Windows, né? Na verdade, né, ele está aqui otimizando o Windows, né? Foi feita a otimização, como vocês estão vendo. E aí, pessoal, tem um segredo aqui, tá? As pastas aqui, se você quiser apagar, pode apagar os arquivos. A gente apaga para não confundir nossa mente aqui no tutorial. Certo? Certo. Eu era para ter visto antes o tamanho dava antes, mas provavelmente vai dar uma reduzida aí no tamanho disco aí do seu 18. Você observa pelos arquivos que ele não foi apagado, né? Os arquivos eu tive que apagar. O 18 aqui, tamanho espaço em disco. E aí, pessoal, tem aqui outras coisas, mas isso aqui é um pendrive, tá, pessoal? Não leve em consideração.
Esse aqui é o tamanho da ISO normal. Aí, né? Vamos ver aqui em processos. Aqui em Tax Manage. Eu tinha feito a tradução, mas não concluí a tradução totalmente. Ainda tem as coisas ainda em inglês, mas dá para ver que tem um gerenciador de tarefas em português. 47 processos. E aqui memória está consumindo aí. É, esse tanto de memória aí, né? De 4 GB. 4 GB está consumindo um giga e meio. E aí, pessoal, o pulo do gato tá aqui, ó, dentro dessa pasta Atlas. Dentro dela, você vai fazer suas escolhas. Aqui são links do site. São os links, na verdade, que eu posso falar para vocês sobre Discord. Aqui é discussões, talvez seja um aplicativo ou um fórum, sei lá o que é. Documentação. Aqui é o Atlas GitHub, que aqui no caso você sabe que é o site de desenvolvedores, né? Tem vários arquivos lá. E aqui é o site mesmo, o website deles, né? Então, Security, Troubleshooting, Advanced, Software. Vamos aqui com o Troubleshooting, isso aqui. Reparar componentes via CMD. Aí você vai, eu vou clicando aqui em tudo. O importante para vocês não cometerem algum erro é criar um ponto de restauração caso você se arrependa. Segura a tecla Windows mais pause break e você cria aí um ponto de restauração, porque muitas vezes tem algumas coisas que não pode ser desabilitada. Então aqui em sistema de proteção, que é System Protection, você vai aqui criar o ponto de restauração, configurar, ativar a proteção do sistema, aplicar, e aí você cria ponto de restauração, coloca aí, tá? Atrás ou o que você quiser. Eu vou colocar aqui a título de exemplo, tá criando um ponto de restauração. E é isso, família. E o ponto de restauração sem comentários, aí muitos de vocês sabem como é que funciona. Aí, pessoal, a gente vê aqui, você vai fazendo aqui. Eu vou clicar aqui, telemetria, componentes, CMD. Vou estar clicando nisso tudo que está aqui. Mas a gente vai passando por cima. Aqui se refere a otimizações. Aqui ainda está no ponto de restauração. Aqui está fazendo as otimizações. Tá? E aí, pessoal, para a gente não ficar na dúvida, já foi feito aqui o ponto de restauração. Lembra do navegador aqui, LibreOffice? LibreOffice. Você pega aqui, ó, o nome. Isso aqui é a oitava pasta de otimização, de reparação, seja lá o que for. Clica aqui em renomear. Você copia ou Ctrl C, Ctrl V. E aqui dá um Ctrl V ou colar, né? É, primeiro ali você coloca em tradução pra gente ir corrigindo, né? Que eu tô falando com vocês. Tradução é muito fácil você resolver essa questão aqui da tradução. Aí você tá ali, porque eu peguei o nome, renomeei, copiei, Ctrl C, Ctrl V, pra gente fazer esse procedimento, tá? Então aqui no caso eu vou inverter aqui o English aqui primeiro e em segundo você coloca o português, porque aí ele vai traduzir. Esse é o objetivo. Português Brasil. Você coloca aqui o nome lá, que tá na pasta. E aí, pessoal, vamos ver se ele vai traduzir aqui pra gente, tá? Era para ter feito a tradução. Possa ser que seja por causa desse número aqui. Vamos tirar esse número. E aqui, ó, solucionador, solucionando problemas. Solucionando problemas. Então, no caso aqui, essa pasta é para solucionar problemas. E aqui, no caso, é reparar componentes do Windows, tá? Aqui temos esse daqui. Se você tiver dúvida, como eu estou tendo aqui. Aqui é o componente de telemetria. No caso, eu acredito que é... Eu não sei se é para trazer a telemetria de volta. Componente de telemetria. Mas tem um site deles lá. Dá uma pesquisada, não explica muita coisa, né? Mas é bom você ir testando. Redefinir este PC. Leia primeiro. Entendeu? Então, aqui no caso, ele está falando sobre voltar ao que era. Então esse aqui é um link que vai te levar
a uma instrução para redefinir o computador. Eles vão te levar para o GitHub. E aqui, no caso, tem que fazer a tradução via navegador aí. Procurar a opção de tradução via navegador para entender o que diz respeito a esse título aqui que a gente acabou de ver. A redefinição do PC. O que eu fiz aqui foi criar um ponto de restauração que eu acho mais fácil, conveniente. Mas esse ponto de restauração você tem que criar antes de você fazer a otimização, como a gente lá no início, antes de você usar o Atlas Playbook, tá? É importante saber disso. Bom, feito isso, pessoal, a gente vai vir aqui em segurança. Aqui em segurança tem aqui Defender, tem aqui sobre Defender, tem aqui deixa eu clicar aqui que acabou aparecendo essa bexiga aqui na minha cara. Aí tem Toggle Defender, que no caso tá na linguagem, já tem muito tempo de TI, já mata de letra. Aí, às vezes não sabe nem falar o inglês, mas já mata o que é o Toggle Defender. Bom, aqui a gente tá fazendo a tradução, porém a tradução vamos esperar. Vou colocar de novo de inglês para português. Não obtive sucesso. Mas resumindo, pessoal, essa pegada aí, alternar o Defender, né? A Toggle é alternar o Defender, ou seja, deve entender se o Defender estiver desligado, ele vai estar ligando. Se ele estiver ligado, ele vai estar desligando. Aqui adicionar, tal, remover security. Beleza. Aqui na parte de segurança. Aqui a parte de aqui interface Twix. Esses daqui é para limpar a interface, deixar mais clean, tá? Então são os comandos aqui, no caso, para que é uma barra de tarefa, tá? Aqui é uma barra de tarefa que deixa ele com a barra de tarefa mais clean, no caso com a barra de tarefa personalizada, esse comando aqui. E aí, no caso, tá falando, se a gente for usar ele, você tem que usar como administrador para ele funcionar, executar como administrador, tá, pessoal? E assim sucessivamente. Então, pessoal, eu vou mexendo aqui, vou tá fazendo algumas coisinhas aqui. Ó, tem drives aqui também, drives de Bluetooth aqui, caso você necessite. Ou se você usa o seu programa aí que atualiza drivers, tá? Desabilitar drives desabilitar drives para Windows Update e habilitar drives para Windows Update. Tem essas duas opções. Aqui também voltando, tem software que eu estava curioso para ver. É instalar software, instalar ou remover o Edge. Instalar ou remover o Edge, se não me engano. Aí aquilo lá que eu falei para vocês, é vir aqui, copiar, chegou aqui, colar, para fazer aquela bendita tradução. Instalar ou remover o Edge, né? Então aqui no caso eu já tinha removido, então agora é só instalar. Então aqui, pessoal, a primeira opção é desabilitar o Defender, segunda, habilitar, e terceira é se documentação, não sei o que significa. Documentation, né? Eu já tinha desabilitado o Defender, né? Não tem necessidade de eu vir aqui e desabilitar de novo, né? Mas aqui você coloca, no caso é o número 1. Eu não vou apertar o número 2 porque ele vai voltar com o Defender. No caso, ele aqui, você consegue também fazer o Defender voltar. Eu já tinha desabilitado. Deu em nada. Aqui é para instalar software. Não sei que tipo de software. No caso aqui é a loja. Aqui sim ou não para instalar a loja, porque a loja foi desinstalada. Aqui no caso a loja não foi desinstalada não. Aqui, no caso, é para instalar a loja caso você não tenha. Na minha cabeça eu não tinha. Então aqui no caso vamos pular. Já tem loja aí, se atualizar aquele
automaticamente resolve essa questão. Aí temos aqui Twix interface, general configurações. Aqui tem uma série de coisas que você consegue fazer com auxílio do Atlas. E aqui também temos interface Twix, que a gente já passou por ele e viu mais ou menos o significado, que mexe com a interface. E dos configurações, aqui no caso, assim, é um atalho, né? É um atalho para as configurações do Windows, né? Simples. Isso aqui é só um atalho. Você pode deixar na área de trabalho ou ficar aqui mesmo. Não sei qual é a finalidade. Talvez para quem fez na intenção de facilitar nossos acessos. Configurações avançadas. Aqui são, pelo que entendi, atalhos. Aliás, são comandos para você facilitar algumas configurações. Bem automatizado aqui, viu, pessoal? E fazendo aquela coisa lá de tradução para você entender a finalidade de cada pasta aqui apresentada. Beleza? Ok, pessoal, eu vou entrar em ação aqui. Eu vou mexer nessa parte aqui de interface, limpar a interface, certo? Outra coisa que eu vou mexer aqui, eu vou mexer nessa parte só. Aqui tem aquele negócio lá que eu te falei da barra de tarefas. Aqui no caso, adicionar a não telemetria, remover telemetria, o segundo. Aqui já começa a remover a telemetria. Tá removendo. Aqui aquele lá da telemetria que ainda está aqui. Esse CMD que abriu vários aqui, fui clicando. E aí, aqui no caso é aquela barra de tarefa personalizada, né? E o Help Internet Connect para continuar pressionando, para pressionar. Falou para estar conectado com a internet. Mas foi mais ou menos isso que eu entendi. Eu cliquei sim. E aí ele vai estar baixando automaticamente aquela barra de tarefa personalizada. Não está aparecendo aqui para mim. Bora ver o que acontece. Aqui está o Windows instalando, que eu coloquei instalando manualmente. Ele já está com Windows, não foi removido. Aqui no caso está desinstalando a telemetria. E aqui no caso está fazendo a operação de restaurar componente stories. Pode ser a ver com a loja, né, pessoal? Provavelmente aqui tem a ver com a loja. Ou não, aqui no caso ainda está naquela questão, tem a ver com a loja. Então, em cima da concluída, 100%. Será que aqui é a barra de tarefa? Eu entendi que é uma loja que a gente estava mexendo ali. Então, pessoal, faça pausadamente para poder vocês conseguirem acompanhar o que está acontecendo aqui nesse Atlas OS, que é diferente do RevOS, né? RevOS tem outra configuração. iOS tem um aplicativo, um programa, né? Que no caso é uma pasta com várias modificações, tá? Eu vou estar mexendo aqui, depois eu volto para a gente ver um resultado aí após a gente fazer aquela limpeza de interface, beleza? Sempre ligado no mundo virtual, sensacional. Pronto, pessoal, fez toda a otimização aí, né? Algumas coisas a observar, e eu espero que tenha ajudado vocês aí, né, na questão de você conseguir instalar aí o Atlas iOS aí, né, a otimização, método de desempenho deles, né. Então a gente vai analisar aqui, pessoal, a memória tá em 800 agora, em 38, comparando com antes estava com 1000 e pouco, né. E a gente vai também analisar aqui, ó, caiu para 700 agora. E analisar aqui 52 processos até o momento. E aí, aconselho você testar alguma máquina aí que você não usa muito. E também, pessoal, você testar na máquina virtual, né? Caso como eu estou fazendo aqui, né? Depois, pessoal, a gente vai estar trazendo aí o RevOS Playbook aí. Se vocês deixarem muito like aí, vou deixar no comentário aí, a gente traz um vídeo aí, tá bom, pessoal?
Então, sobre a barra de tarefa, ela consegue ser junto à loja, né? Ou você pode estar o start ao back, que eu não tenho aqui no momento para testar. Mas processo aqui sem a barra de tarefa é esse resultado. Tá bom, pessoal? Obrigado a todos que assistiram. Vocês entenderam como é que funciona o passo a passo para instalar ou atrás da iOS Playbook. Tamo junto, um grande abraço e valeu. Compartilhe aí com os seus amigos.